Vamos conversar agora com a Rosana, lá da CBN. Rosana, tudo bem, minha querida? Como você tá? Bom dia. Bom dia, muito bem. Estamos bem aqui, trazendo informações quentíssimas aí para os nossos telespectadores. Opa, isso que a gente gosta, é isso que a gente quer. Eu sei que você já vem chegando aqui para a gente para falar da visita da ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, né, que está agendada para a cidade de Nova Andradina. Tem mais ou menos a pauta, o roteiro e o que, que vai ser feito nessa visita dela à cidade? Temos sim, Rudy. A ministra Tereza Cristina e a comitiva chegam amanhã a Nova Andradina, e de manhã ela deve, o primeiro compromisso vai ser na Câmara Municipal de Vereadores, onde ela deve ser agraciada com o título de cidadã nova andradinense. Na sequência, a ministra ela deve cumprir aí uma agenda no assentamento Teijin, onde ela fará entrega de títulos de regularização fundiária, Rudy. Os produtores rurais assentados vão receber títulos permanentes aí da sua terra. Aí depois, logo em seguida, ela deve voltar para Nova Andradina e para uma nova rodada de conversa com produtores aí da região. Pois é. Ô Rosana, minha presença. Logicamente que é importante, né, a visita da ministra na cidade de Nova Andradina. Isso também tem um reflexo político-econômico, né? Sim, porque a ministra ela deve se desvincular da pasta de agricultura para que se candidatar aí ao Senado, que a gente já tem nessa informação, inclusive que ela pode sair do DEM, né? A gente já foi comentado pelos nossos articulistas aqui políticos sobre essa possibilidade. E cada vez que a ministra vem para a gente é uma coisa muito importante, e nós estamos, como a gente já falou, né, Rudy, no ponte aí dos ministros. Toda hora vem um ministro diferente, e a Tereza, ela quase toda semana, ela tem alguma agenda aqui no Estado. Fala a verdade, né? Mato Grosso do Sul, politicamente falando, está extremamente badalado. Sim. Agora, há assim, uma preocupação, porque tinha previsão do presidente Jair Bolsonaro vir aí no dia 1º de outubro, até Bonito. Mas, como a gente sabe que os membros da equipe dele testaram positivo para a Covid, e o prazo não daria da quarentena, Rudy. Então, eu acredito que talvez o presidente não venha. Nada foi falado ainda oficialmente, mas por conta dessa situação que foi vivida lá nos Estados Unidos, não é certeza ainda que o Bolsonaro pode realmente vir no dia 1º de outubro. Na verdade, esse adiamento do presidente Jair Bolsonaro, a vinda dele aqui foi adiada, mas não só, né? Toda a agenda dele, para quem acompanha aí um pouco do cenário político, percebeu que diversas visitas dele, que estavam agendadas em vários pontos do Brasil afora, foram ou cancelados ou estão sendo adiados, né? Acredito, obviamente, por causa dessa situação que aconteceu em Nova York, né? O ministro Queiroga aí da Saúde acabou sendo positivado. Não tem nada oficial, Rudy, mas assim, a gente está pelo andar aí entre aspas, da carruagem, a gente acha que com certeza deve ser adiada também. Então, tá bom. Rosana, minha querida, um forte abraço para você. Muito obrigado, viu? Tamo junto. Abraço, até mais. Valeu.